Olá a todos, sejam bem-vindos ao meu canal, espero que esteja tudo ótimo com vocês. Hoje venho partilhar aqui com vocês quais foram os meus favoritos deste mês, agora que passou de outubro, portanto aqueles produtos estrela, ou que usei mais, ou que mais gostei neste mês, ok? Então vou começar já por vos dizer de cabelo as coisinhas que utilizei de cabelo. Eu utilizei muito shampoos, estou a gostar, shampoos não, amaciadores, estou a gostar muito dos amaciadores em spray. Mais prático, não precisamos passar por água para tirar. Portanto, utilizei aqui este da Glisse, o Liquid Silk, brilho seda, muito bom, repara muito bem assim as pontas do cabelo, até especialmente gosto dele, deixa o cabelo muito suave. Portanto, usei muito aqui este, é só agitarmos e aplicarmos depois de lavar o cabelo, sobre o cabelo úmido, não é? Não precisamos passar por água depois, portanto, é excelente, é logo pôr a toalha diretamente. Portanto, é muito prático, poupa-nos ainda um tempinho, não é verdade? E este aqui também que é de força e resistência, para dar resistência assim para os fios não partirem, que é o da Glisse. Este aqui é assim meio cobre, sabem? Portanto, dá, eles dizem que dá até 16 vezes mais forte, faz o cabelo ficar mais resistente. Portanto, eu tenho o shampoo também igual e tenho usado aqui estes assim da Glisse. Eu depois vou-vos fazer um vídeo até com os amaciadores líquidos que tenho. Tenho alguns, vou alterando assim de acordo até com o que acho que o cabelo precisa, mas eu vou fazer-vos um vídeo aproximadamente sobre todos os que tenho da Glisse de amaciadores líquidos, ok? E assim é mais fácil até para depois poderem escolher até o que gostam mais, não é? Também usei o da Syoss, é igual, portanto eles são bifásicos, estes amaciadores líquidos. Portanto, é um spray amaciador, também sem enxaguar o cabelo, e é para cabelo fino e sem volume. Portanto, é ótimo, até conjugado com um shampoo também de volume, para dar volume aos cabelos, também a Syoss tem, aliás. É ótimo este amaciador, portanto, dá um bocadinho mais de volume ao cabelo. Por isso, ajuda a termos o amaciador igual ao shampoo, assim, este para cabelo fino é muito bom, recomendo-vos muito. De shampoos, tenho usado muito dos cabelos pintados da Glisse, tenho um videozinho sobre produtos de cabelo aí no canal, se ainda não viram, eu vou deixar aqui também o link desse vídeo com os produtos shampoos, produtos de styling que estou a gostar mais de usar agora no outono. E está lá este shampoo, é o da Glisse, é o de cabelos, para cabelos pintados, e estou a gostar muito dele, ok? É um dos que estou a usar, eu usei muito, tenho até que comprar outro já aproximadamente, portanto aqui da Glisse. Depois, cuidados de corpo, tenho usado aqui dois cremes, para além do Nivea Q10, que está sempre presente, mas tenho usado, e que uso todos os dias, tenho usado aqui muito o Bioten, o Supreme Hyaluronic, que promete hidratação até 48 horas, é um creme muito agradável, tem ácido hialurónico, portanto é muito bom para a pele, para dar também firmeza à pele, rejuvenescer, não é? É fundamental. E então estou a adorar este também, é assim fresco quando aplicamos até, é um, este tem pump aqui assim, e estou a gostar mesmo muito deste creme, é de 400 ml e muitas vezes está com 50%. Também há a embalagem mais pequenina, este custou cerca de 3€ em promoção, 3€ e pouco em promoção, mas a embalagem mais pequena, que eu acho que tem 250, fica a cerca de 2€, portanto se quiserem experimentar até na mais pequena para ver se dá bem com a vossa pele. Mas ele é muito bom em termos de hidratação, portanto dá-se um alisamento, eu gosto até de usar na pele, nas pernas, acho que fica assim mais bonitas as pernas quando a pele, quando, por exemplo, depois da depilação, por exemplo, fica assim muito suavezinho, é muito agradável e o cheirinho é assim fresco, suave, não interfere com nenhum outro produto que utilizem. Tenho utilizado também muito aqui este apaziguante também,
delicadeza da aveia, da ultra suave, portanto é papel seca e sensível. Tenho usado muito também, não é oleoso, não cola, seca muito rápido, é hipoalergénico e o aroma também é assim mesmo muito, muito suavezinho, mesmo muito suavezinho, portanto agradável assim também. Portanto, são assim os que eu tenho utilizado, para além do Nivea Q10. Que vos digo sempre, este também é o que eu estou a usar, continuo a usar, é o da Bioté, o Body Shape, este boião assim, ele é refirmante da pele, ligeiramente adelgaçante até, eles têm, a Bioté também tem em bisnagas, dois produtos anti-celulite, que também acho que devem ser muito bons. Se forem tão bons como este aqui do refirmante, acho que também são capazes de funcionar. Por acaso, ainda não comprei, estive a vê-los até no supermercado do Continente, mas ainda não os comprei. Custam 9,90€ e este também, 9,90€. Só que muitas vezes está em promoção e fica a 4,90€, 5€, portanto, anda por ali assim. Eu aproveito e compro até vários. Porque estou a gostar muito do creme. Estão a ver, este já está mesmo a acabar, está quase em pós-acabados. Portanto, aqui uma solução muito boa. Mesmo no inverno, temos que continuar a utilizar produtos de firmeza da pele. Portanto, este é uma boa solução. É rápido, é prático, seca rápido. Portanto, podemos vestir logo. Portanto, estou a gostar muito. Ele promete até menos 3 centímetros de redução, por exemplo, na zona aqui das pernas, em cima. Por isso, experimentem para ver se também funciona com vocês. Outro creme que eu estou a utilizar, e este é para rosto e corpo, é da Cian, é da gama de Aloe Vera, é 100% Aloe Vera das Canárias, portanto, aqui assim, estou a gostar muito, tenho usado muito e até parece que quase que não lhe mexi, porque é uma embalagem grande, são 300 ml. Aqui assim, custou-me, eu penso que este foi 2,99 ou 1,99, foi assim, eu penso, porque eu comprei dois, um de aloe vera em gel e este assim em creme. E digo-vos, eu tenho aplicado na pele quando tenho, até na cara, ele é para rosto também, às vezes quando aparece qualquer assim vermelhidão na pele, sabem? Às vezes aparece do nada qualquer coisinha assim, porque eu tenho a pele muito sensível e fui experimentar a utilizar este e digo-vos, passou logo, então a comichão assim que às vezes dá essas vermelhidões para quem tem a pele muito sensível, às vezes até é um sinónimo de pele um bocadinho seca ou com algum ponto da pele um bocadinho mais seca e então resolveu-me, fiquei muito satisfeita e a partir daí tenho utilizado frequentemente, até à noite e tudo. Tenho substituído até algum creme que esteja a usar à noite, às vezes eu utilizo este e mesmo durante, de dia também. E utilizo também na pele. É um gel fresco, tem um cheirinho suave, muito suave, aloe vera, muito agradável e digo-vos, vale muito a pena. Se passarem nas Lidl, experimentem este creme da Cian. Eu, há uns tempos atrás, só utilizava aloe vera no verão, assim, quando a pele, por exemplo, do sol, sabem que fica assim mais vermelha, isso aqui era apaziguante e então gostava muito. Mas agora estou a utilizar também já quase na base do dia a dia, assim, ou quando tenho qualquer coisinha assim na pele e estou a adorar. Este gosto mesmo muito. Eu acho que ele faz parte, não é de edição limitada, faz mesmo parte da linha regular assim dos cremes da Cian. Portanto, vejam porque vale muito a pena. E assim, de cremes, isso é basicamente o que estou a usar. Estou aqui a acabar também com este spray, é um outro toalete, é de bebé, é da Mustela. É assim um body spray fresco, tem um cheirinho assim levemente a bebé, é muito agradável. Claro que depois não é para ficar este cheiro, obviamente, mas comprei, até tinha também o um gel de duche. São produtinhos muito suaves, ele custa cerca de 10, 11€, anda mais ou menos por aí e tem 200 ml e estou a gostar muito, já não é o primeiro aliás que tenho e estou a acabá-lo, portanto proximamente também está-nos acabados, mas é suavezinho para quem gosta assim desse cheirinho, eu acho que é um produto e faz bem à pele, se é bom para bebé também é bom para nós. Portanto, aqui é muito bom, fresquinho, agradável, delicado, ok? Aqui é o que estou também assim a usar, estou também a querer acabá-lo.
De corpo, usei muito este Winter Velvet da Douglas este mês. É um cheirinho assim a bagas vermelhas, misturado com baunilha. É tão bom também, é tão agradável. Sobressai mais ainda as bagas vermelhas do que se calhar o cheirinho a baunilha. A baunilha está só assim mais no fundo, portanto não torna muito doce nem nada disso. Eles custam cerca de 9€. É da gama Home Spa da Douglas e é muito bom. E também tem body lotion igual. Desfoliante, comecei a usar este agora do Ritual of Aman da Rituals. Portanto, aqui assim, esta é a embalagem mais pequena, é de 125 gramas e também gosto imenso. Já tive em grande, agora por acaso tenho esta pequena que vinha num cofre. E é também um esfoliante muito bom, faz uma esfoliação forte mesmo. Se procuram assim um esfoliante eficaz, com o grão assim que se note bastante e um cheiro fantástico, fresco, eucalipto, é muito bom este aqui da Rituals. E realmente comecei a usar este mês, este outra vez. Tinha usado aqui há cerca de, se calhar, há 2 meses, tinha usado a embalagem grande e agora voltei outra vez. Depois usei outros e agora voltei outra vez a este e é fantástico mesmo. Podemos ir aqui para os vernizes, por exemplo. Os tons mesmo que eu estou a usar agora, que usei este mês e acho que vou continuar um bocadinho agora também em novembro, continuar a usar, são estes tons laranja. Os laranjas, toda a gama de laranja, desde o laranja mais laranja até o laranja mais escurinho, com um apontamento mais acastanhado, estes assim mais metálicos. Portanto, eu tenho aqui, por exemplo, o 117 da Kiko Power Pro. Aconselho-vos muito, se comprarem só um verniz para este outono, aconselho-vos muito este. É um tom que vão ver que vai ficar muito bem com as vossas roupas de outono. Os tons abóbora, castanhos, acho que vai ficar giríssimo. Portanto, é o 117. Vou continuar a usar até. Este aqui é o que tenho nas unhas, é da Kiko, é o 235. Aqui assim, portanto um laranja assim, não sei se ela está a focar, mas é um laranja metálico, assim o 235, é muito bonito, vê-se bem que é laranja, mas tem assim um glow dourado, parece. Este aqui também semelhante, da H&M, se gostam, eu adoro os vernizes da H&M, eles custam 4,99€, eu tento comprá-los até assim, para comprar mais cores, compro quando eles fazem algumas promoções, sabem, de vernizes, que às vezes ficam a 1€, 99€. Este é o Tangerine Chine, são tons assim, tudo deste género. Agora, se calhar, em novembro vou começar a usar também, vou meter aqui, intercalar com bordeaux também. Este mês também foi a feira, fui à feira de beleza in beauty, até já vos mostrei algumas coisinhas que trouxe de lá. Não trouxe assim muita coisa, fui ver basicamente assim o que havia e as novidades, para depois até comprar online, ver novas lojas online e isso. Trouxe aqui da Inocos, trouxe também muitos catálogos assim para ver as novidades das marcas, para ver as novas cores e isso. Aqui assim, portanto, da Inocos, por exemplo, trouxe um também dentro do mesmo género de vernizes que vos mostrei, aqui assim, também ocre, assim, um laranja ocre, é o Maria Isabel, desta coleção, chama-se assim Maria Isabel, e trouxe também o Maria Francisca, assim, este que estou a pensar a utilizar mais quando for mais inverno, são os tons assim mais lilases, acinzentados. Ok? Sim, portanto, e trouxe mais uns, eu depois faço um vídeo a mostrar como é que eles ficam nas unhas, ok? Também trouxe óleo da Inocos aqui, estou a usar o meu, está-se mesmo a acabar os meus, os que tinha da Inocos, que já comprei por várias vezes aqui estes óleos de unhas da Inocos. E agora trouxe o de coco, também trouxe até da feira, portanto este ainda está a começar agora, mas queria-vos mostrar, porque também foi um óleo que eu usei, esta marca usei muito, eu tinha o de cereja, é o que está mesmo a acabar. Depois foi também a Halloween, não é verdade também, portanto este ano não comprei assim muita coisa da Halloween porque ainda tinha, mas assim estas pecinhas,
Este aqui comprei da Tiger, aqui assim a minha abobrinha andante, aqui assim. Também esta lanterna que achei muito gira, ficou muito giro na decoração. Eu mostrei-vos algumas fotografias em que assim, tirei umas fotografias à decoração que fiz, por isso aqui assim foi assim o que mais achei engraçado. Assim, também comprei umas abobrinhas e isso, portanto, assim aquelas coisinhas. Depois, podemos ir para creme, já que estamos nas unhas, estávamos nas unhas, também o creme que estou a usar está-se mesmo a acabar, foi o que usei mais este mês que passou, é o da Nivea, este o intensivo, muito bom, eu acho que é muito bom este creme para as mãos, eu agora vou comprar até a embalagem maior, portanto, muito bom também. Óleos, utilizei óleos, o ouro fluido para o cabelo, para as pontinhas do cabelo, é onde eu aplico o ouro fluido. Se ainda não experimentaram este óleo de cabelos, assim, ele rende muito mesmo, já usei bastantes vezes e estão a ver que não se nota quase que foi utilizado, mas já foi usado muita vez, por isso estão a ver, é preciso pôr pouquinho. E é um óleo excelente de hidratação e vou-vos dizer, o cheiro que deixa no cabelo é absolutamente divinal. E eu também tenho o perfume, igual é o perfume de cabelo, mas que também podem aplicar na pele, ok? Portanto, baunilhado, ambarado, mas muito agradável, nada enjoativo. Gosto imenso deste conjuntinho, fica assim um cheiro, às vezes quase que se sobrepõe até quase ao perfume que eu vou usar a seguir. Portanto, às vezes até utilizo só este mesmo na pele, sabem? Ou então conjunto com um perfume que também tenha notas de baunilha, tipo, por exemplo, Manifesto, da Yves Saint Laurent, Cinema, sabem? Assim, portanto, tem notas aqui maravilhosas. De corpo, para óleos, tenho usado aqui muito o óleo seco da Ultra Suave, de azeitona mítica, muito hidratante, excelente para quem tem pele seca, é óleo seco, portanto ele seca muito rapidamente na pele, não é muito oleoso, aconselho-vos muito aqui da Garnier, o Ultra Suave de azeitona mítica, para pele mesmo muito seca, muito agradável. De maquiagem, podemos ir primeiro aos perfumes, se calhar aqui já que estamos em óleos. Óleos também aqui de cheirinho, conjugado com perfumes, usei muito mesmo este mês o White Musk, o óleo de White Musk, até já vos mostrei nos favoritos da semana, nos perfumes que usei mais durante a semana, portanto foi mesmo um favorito aqui, e este de rosas. Portanto, aqui assim os dois do Body Shop e conjuguei também aqui com o perfume de White Musk também do Body Shop. Portanto, usei bastante, até quando usava outros perfumes, eu utilizava este como base, muito bom mesmo. De perfumes, não posso deixar aqui de parte este, porque realmente é uma tentação, estou assim a adorar este da Essência. O 257 é muito semelhante ao Aura, portanto é um bocadinho inspirado, não é, esta marca. Estou a adorar aqui tudo da Essência, aqui já depois vos mostro quais foram os próximos que escolhi aqui da Essência. Portanto, o 257 é o semelhante ao Aura do Thierry Mugler, assim tem o mesmo tipo de notas, portanto é mesmo assim um perfume viciante, para mim está a ser mesmo viciante este perfume. Também usei muito o Michael Kors, o Michael Kors aqui com tuberosa, uma mistura assim quente, sensual, eu acho que foi assim o que gostei mais de usar o mês passado, que portanto Michael Kors. E também aqui uma referência aqui para este, é de homem, comprei no Jumbo, é o Rockwood, é da Safir, é comercializado pela Safir, eu só encontro nos hipermercados Auchan, portanto agora chamam-se Auchan, já não é Jumbo, e este é semelhante, as notas atiram para o 1 Million do Paco Rabanne, portanto se gostam do 1 Million vão gostar deste perfume, porque realmente ele tem notas semelhantes, e custa 3,29€ os 100ml, ok? Excelente, adoro, uso, gosto muito, acho que é perfeitamente compartilhável. De maquilhagem então, aqui sim, a base e o corretor que estou a adorar, aliás vou comprar este corretor em maior, é da Revolution, é o Concealer Undefined,
Este é o número, é o C1, eu comprei a cor C1 e é maravilhoso. Eu gosto imenso dele, tapa bastante bem as olheiras mesmo, é de alta cobertura. Eles agora até têm também outros novos que eu também ando a querer experimentar, só que estava esgotado na altura que fiz a última encomenda, mas agora proximamente pode ser que já haja. Portanto, muito bom, surpreendeu-me muito, bom poder de cobertura. E a base que também estou a adorar, vou repetir, é a Full Coverage 2-in-1 da Kiko e é também corretor e base em simultâneo. Ela é assim e aconselho-vos muito, se gostam de uma base de cobertura média, assim já a tirar para um bocadinho alta, mas pronto, vamos-lhe chamar média, mas muito bom e também muito boa para usarmos na zona do corretor. Eu utilizo também na zona do corretor e é mesmo para isso. Portanto, dois produtos que tenho usado todos os dias mesmo. Depois de batons, acho que aqui o que gostei mais de usar e até me surpreendeu um bocadinho são os mini da Kiko. Eles têm, é o Mauve, a cor chama-se Mauve, mas são batons mate, muito, muito, muito bons de usar, muito confortável nos lábios, muitas cores também para onde escolher. Eu penso que eles ao preço normal custam 2,5€, mas eu compro muitas vezes até com promoção, já comprei até a 1€, a 1,5€, portanto depende um bocadinho, mas vão ver porque vale a pena, estes batons vale a pena mesmo da Kiko. E também de iluminadores, eu acho que aqui a novidade foi este, deste mês, comprei na Primor a 1€. Este iluminador, que até comprei dois, mostrei-vos até na altura, mas este aqui ainda gostei mais dele. É a embalagem, é assim, ela reflete muito, vamos ver se eu vos consigo mostrar, assim não vão conseguir ler, possivelmente é o Strobe and Glow Highlight da Mua. Muito bom, eu comprei na cor Pink Luster, muito bom mesmo, gostei muito dele. Tem assim para o dia a dia e tudo, ele tem espelhinho, tem em creme por baixo, aqui assim, e depois em pó, podem pôr conjugado, primeiro em creme e depois o pó por cima, com um pincel, ou podem pôr só, eu muitas vezes utilizo só o em pó, portanto aqui assim, muito bom este iluminador, gostei bastante. Portanto, acho que... Ah, vou-vos só mostrar, antes de ir para as coisinhas de roupa, também o que tenho usado muito na casa para dar bom cheirinho, para tirar bactérias, para limpar mesmo o ar da casa. É um desinfetante, dá para pôr-nos no ar e também para pôr-nos nos tecidos. Almofadas, cortinados, carpetes, o que quiserem. Aqui assim é o Sanitol, este ambientador. Este vale mesmo a pena porque eu acho que limpa mesmo a casa. Até depois de fazermos a limpeza geral, pôr no ar fica excelente, dá um ar muito bom à casa. Mesmo muito bom. E tenho usado também vários ambientadores também, mas de cheirinho específico. Eu compro na Zara Home, a maior parte, mas também compro na Rituals. Na Zara Home, este aqui que cheira a limão, por exemplo, é muito agradável, muito fresco. Este aqui, este chama-se Nordic Leather, é para quem gosta de cheirinhos na casa, um bocadinho mais, deixem-me assim, dizer-vos qualquer coisa semelhante. Sabem os perfumes, por exemplo, do Tom Ford, por exemplo, esse estilo de cheiros, assim, mais, não são bem orientais, mas um pouco mais... assim, mais que, deixa ver, ele diz leather, mas ele não cheira propriamente assim a couro, nem nada disso, mais orientais, uma coisa assim do género, sabem? É difícil de descrever o cheiro, mas é excelente. E este, que é o meu favorito, que é o Oriental Light, eles continuam a ter, até se não tiverem nestas embalagens, porque eles vão mudando as embalagens, é um bocadinho como faz a Zara, dos perfumes da Zara, isto são perfumes para a casa, mas da Zara Home, mas eles fazem um bocadinho o mesmo, mudam as embalagens. Este é o Oriental Light, e é assim um cheiro divinal também, este é mais oriental, mas mais aberto, ok? Portanto, tenho usado assim estes da Zara, eles custam entre 12, 15€, às vezes em promoção estão a 9, 7, anda por aí. E também os da Rituals, que eu adoro, eles custam 25€ na embalagem grande, mas têm, eu acho que é 500ml, ou é 300 ou 500ml, assim uma embalagem destas em grande, não é? Eu tenho esta pequenina, esta é de 50ml e é do Ritual of Dawn, portanto dá assim um cheirinho muito calmante.
à casa, assim, aquele cheiro mais zen, muito bom, mas aconselho-vos, perdura no ar até durante bastante tempo. Eu aplico na sala, por exemplo, em que às vezes, pronto, são as divisões assim maiores, não é verdade? Mas o cheiro espalha-se bem e continua-vos a cheirar durante muito tempo. Portanto, e os da Zara também, os da Zara Home também. Depois, vou-vos mostrar algumas coisinhas de roupa que tenho usado também. Vamos ver se eu vos consigo mostrar, que roupa é sempre mais complicada aqui assim, pela distância da câmara. Camisas de seda, não sei se têm visto, estão-se a usar muito camisas de seda nestes tons assim ocre, dourado, ocre. E então tenho aqui esta, é da Benetton, esta usei-a já e acho que para a semana ainda vou usar. Tenho aqui um look depois para fazer com ela, com um fato castanho. Por isso, aqui assim, camisas de seda, vejam assim estes tons ocre, castanhos, meio dourados, fica lindo, elegante, por exemplo, para às vezes para ir trabalhar, roupa de escritório, um bocadinho mais, não é? Fica muito giro. E também, se quiserem para mais prático, com umas calças de ganga, fica sempre giro uma camisa de seda com calças de ganga. Eu acho que fica sempre um look muito, muito assim, elegante, ao mesmo tempo que prático. Também usei aqui esta, assim, de ganga. Esta de ganga, esta era da, já não há esta loja cá, é da Blanco. Acho que já fecharam as lojas da Blanco, mas eu tenho esta camisa deles, de ganga, é assim, e então utilizei alguns daqueles patchzinhos, sabem, que se colam com o calor do ferro. Há em muito sítio, por exemplo, a Stradivarius costuma ter, a Bershka também, e outros sítios, até a Tiger costuma ter. E então tenho assim estes, pus vários, estes são de colagem com ferro, depois pus também aqui este, que é assim daqueles conjuntos que eu compro na Tiger e na Zara, por exemplo, são assim pines, não é verdade? Portanto, fiz assim esta mistura e utilizei-a este mês também, aqui assim, esta camisa, ok? Também tenho utilizado casaquinhos de malha, muitos casaquinhos de malha, assim, ponho por cima ainda só de t-shirts e assim, sabem? E estão-se a usar também muito, este é da Mango, estão-se a usar, sabem, estes casaquinhos de malha, que parece assim a renda, que sim, com buraquinhos, sabem? Este é assim o punho e tudo, aqui com um botãozinho, tem botões à frente, assim, crochê, sabem? As lojas têm imensas peças deste género. Este não foi comprado agora, eu já o tinha assim no meu guarda-roupa, mas tenho visto muitos e estou a pensar em comprar até outros de outras cores, assim, portanto tenho posto assim por cima de camisolas, t-shirts, acho que fica giro, dá assim um toque diferente, não é verdade? Blazers, tenho usado blazers, tenho puxado aqui aos tons caramelo, aos tons ocre também, aqui assim este até foi o que vesti para ir à feira, à In Beauty, este mês, portanto, este mês que passou. Estes blazers, assim, estão a ver, que ficam giros, com camisolas de até de malhinha, de seda, assim, agora para esta época do ano, portanto, este é da Zara, assim, portanto, é um blazer normal, assim, deste tom. Também, não se esqueçam que estão a ver muito quadrados, portanto, também fui aqui usar este da Stradivarius, que é de quadrados, assim, Príncipe de Gales, sabem? Estão-se a ver muitos quadrados em muitas cores, portanto, aqui se tiverem ou se quiserem ir comprar, é uma aposta segura, aqui estes, e ficam sempre, são um clássico também. Portanto, aqui assim, este de Príncipe de Gales, assim, com vermelhinho, misturado com aqui um acinzentado. E também outra peça que eu visto bastante, assim, até às vezes para ir jantar e assim, são blazers de veludo. Este é verde escuro, é assim daquele veludo liso, eu acho que se chama veludo martelado, é assim, não sei bem o nome, mas é assim aquele muito suavezinho ao tato, sabem? Assim, faz assim uns cambiantes de cor. Este é verde escuro, comprei na H&M.
aqui assim, é um blazer normal, clássico, fica muito giro assim, se quiserem pôr, por exemplo, o vestido para ir jantar com uma camisola verde, também de renda, verde escura, portanto, aqui assim, umas calças verde escuras, se quiserem fazer um look todo para verde escuro, por exemplo, ou então misturar aqui com as cores, verde escuro fica bem, por exemplo, com roxos também, se gostarem de fazer misturas de cor, portanto, branco sempre, portanto, aqui assim, foi assim, foram assim os blazers que mais vesti este mês. Depois, sapatos, tenho usado assim este género, ainda não peguei em botas, nem nada disso, porque depois cansa-me também andar sempre botas, portanto ainda não peguei em botas, usei assim este género de sapato, este é assim também de quadradinhos preto e branco, comprei na Bershka, aqui assim, e também assim estes tons, por causa também da roupa, sabem, aqui assim estes tons... caramelo, estes tons assim mais, mais alaranjados, ok? Assim a boca assando. E pronto, acho que era isto que vos tinha aqui para mostrar das coisas que mais usei ou que mais gostei de usar este mês que passou, ok? Espero que tenham gostado, obrigada por terem assistido, subscrevam o canal, não se esqueçam, e encontramos então amanhã com mais um vídeo. Beijinhos grandes!